Olá, como vai você? Estou aqui de novo com meu livrinho da Gabriela Mifim de anatomia para dar mais um conceito. O conceito de hoje é o que é pleura. Bom, a Gabriela fala aqui que pleura é uma membrana de duas camadas que cobre e protege cada pulmão. Uma parte é a pleura parietal e ela se liga à parede da cavidade torácica, enquanto a outra é a pleura visceral, que fica presa à superfície do pulmão. As duas pleuras se tocam apenas no curto trecho atrás do esterno. Bom, se esse vídeo foi útil para você, deixe o seu like, se inscreve no canal para mais conceitos e estruturas fundamentais de anatomia e um forte abraço.